Ai, ai, Pikachu, hoje será um dia que eu tenho que começar a, sei lá, a treinar você, né? A, sei lá, a buscar batalhar com outras pessoas. Eu não sei se você vai conseguir. Ah, não sei, hoje é o dia que eu tenho que te conhecer melhor, né? Você bem poderia, sei lá, falar comigo, né? Mas, sei lá. Ai, cadê meu pai e minha mãe que nunca aparece? Ai, meu Deus do céu, tá, vem, Pikachu, vem comigo por aqui. Eu vou fazer de tudo pra, nossa, treinar você, tá? Eu vou colocar assim na Pokébola. Eu sei que não era pra ter colocado, porque não pode, né? Mas deixa eu só pegar aqui uma cenourinha, dar uma folheta aqui. E pronto, agora vamos. Deixa eu colocar você aqui pra fora. Eu acho que pra você treinar, eu acho que eu tenho que falar pra você treinar, né? Eu acho que será que tem alguma palavra mágica? Ninguém nunca me falou como treina um Pokémon. Como faz pra batalhar outros. Tá, pera. Eu acho que eu tenho que pegar você e jogar assim. Ataca! Ué. Pelo visto não é. Tá, pera. Eu acho que tem que ser mais perto. Ataca! Não. Pelo visto não é ataca. Ah, Pikachu, você poderia me falar, né, também, como era? Sei lá, ia ser tão mais fácil, né? Ah, você também tá dando danos pra mim, né? Nossa senhora. Tá, e agora o que eu vou fazer? Bem que pelo menos, sei lá, deveria ter alguém, meu pai pelo menos, pra me ajudar aqui. Ou sei lá, alguém da vila, ninguém sabe também da vila, porque, né, nessa vila só eu que tô em busca de tentar ser um grande treinador Pokémon. O que que eu vou fazer, Pikachu? E agora? Como é que eu vou treinar? Como é que eu vou ser um grande mestre Pokémon? Tá, eu vou tentar mais uma vez. Vem cá, Pikachu. Vai lá, vai. Vai, Pikachu, ataca! Ah, você não faz nada. Será que tem que deixar você perto e você vai atrás das outras pessoas dos outros? Não? Vai, vai lá. Por que você só fica olhando pra mim? Você tem que atacar! Pelo visto, você não. Você não eu você que não ataca, eu acho que você ataca. Ou eu que não sei nada de Pokémon. Pelo visto, eu nunca vou conseguir defender essa vila. Eu nunca vou ser um grande treinador Pokémon. Nunca vou conseguir fazer nada nessa vila. Eu nunca vou conseguir buscar ser o melhor treinador dessa vila. Porque eu nem treinar um Pokémon, eu sei. Ei, garoto, olha para trás. Olha para trás. Cadê? Ai! Olha para trás, não. Me achou? Não. Me conhece? Eu tô sonhando. É um sonho, eu tô ficando louco, eu tô dormindo ainda. Acorda, acorda. É sério isso? Claro que é sério. E quem você Ashe! acha que eu sou? É Ash Ketchum, da cidade de Pallet. O que você tá fazendo aqui? Eu vi que você tava se lamentando aqui perto e eu vi aqui escondidinho, tá ligado? Atrás de você, vendo você treinando seu Pikachu. Você sabe que eu também tenho um Pikachu. Será que Cara, você. você não tá entendendo. Eu sou muito seu fã. Eu peguei o Pikachu por sua conta. Pikachu é meu primeiro Pokémon e eu vou buscar melhorar ele muito por causa de você. Porque eu sou muito seu fã. Eu conheço toda a sua história. E você tá aqui na minha frente. Eu não tô. Eu posso dar um beliscão pra mim ver se é verdade? Sério? Por favor. Tá. Ai, é você mesmo, meu Deus do céu. Eu belisquei o Ash. Ai. Caraca, eu não tô acreditando. Tá, mas posso ver seu Pikachu? Claro, aqui ó, ele. Tadam. Caraca, e ele também sai de uma Master Ball, né? A Pokébola lá mais forte que tem. Você conseguiu ele com seus 10 anos também? Ou na sua vila é outra idade? É Tá. 10 anos também. Só que esse Pikachu ele não gostava de ficar na Pokébola. Eu tive Então, que, sabe, né? aqui na Master vila tem uma Ball, regra que a tudo. gente nunca pode deixar o nosso primeiro Pokémon na Pokébola, sabe? Porque, não sei. Também nunca soube por que isso. Mas a gente não pode deixar ele na Pokébola. Aí ele tem que sempre ficar fora da Pokébola. O Pikachu não gostava das Pokébolas normais. Aí ele, Será que é por causa sabe, né? disso? Que eu nunca Deve posso. ser. Caraca, Eu acho que o mas. Master Ball deve ter mais espaço, não? Não sei. Ela é a mais difícil de ser conquistada. É por isso que a gente demora 10 anos aqui na vila pra poder treinar nosso primeiro Pokémon. Mas você. Pera aí, Exatamente. você. Quer biscoito? Não, não, eu sou fitness, eu como cenoura. Tá, mas. Você falou que me viu aqui se lamentando.
Você vai me ajudar a treinar meu Pikachu? Vou te ajudar só o início, assim, básico, né? Ah, não te ensinaram nada mesmo. Então, você bem que poderia ser meu treinador Pokémon, né? É, eu seria se eu for treinando Pokémon. Você é só tem um Pikachu até agora? Você vai ser meu treinador Pokémon. É. Pra você sempre, você vai me ajudar a ser um grande treinador pra me representar minha vila em vários torneios e fazer história igual você? Quem sabe, né? Você tem que fazer sua própria história. Caraca. Não posso dizer, você será igual a mim. Tá, isso vai ser... eu tenho só o Pikachu, porque ontem eu fiz 10 anos e ontem eu consegui o Pikachu. E hoje eu tava tentando treinar ele, mas eu não consigo. Eu sempre, ó, eu faço assim, ó. Vai, ataca! E ele nunca ataca. Ah, sim. Mas você tem que jogar a Pokébola em outro Pokémon. Hã? Jogar essa Pokébola que tá Pikachu em outro Pokémon. Se eu jogar em outros Pokémons, pode ser que machuque. Jogar uma Pokébola nele, jogar um Pikachu nele. Ó, oh, meu Pikachu é gordo, você não tá vendo, não, ó. Você quer treinar seu Pikachu, né? Ah, eu quero treinar meu Pikachu, mas se eu treinar ele... Então, você... Vai machucar? Você tem que treinar com outros Pokémons. É sério? Aham. Tá, então se eu chegar aqui, por exemplo, nesse Pokémon... E eu jogar nele, ele vai batalhar, por exemplo. Tem que jogar. É, exatamente. Tá, mas eu não quero batalhar agora com o meu Pikachu, porque eu tenho medo de se machucar. Mas me ensina mais, vai. Aí amanhã eu pego e treino o meu Pikachu. Você tem Pokébolas? Não tenho Pokébolas. Não? Toma essas Pokébolas aí. São 5 Pokébolas. Você pode ter no máximo 6 Pokébolas. Caraca! 6 Pokémons contigo. O resto, quando você capturar, vai ficar no seu computador lá. Primeiras depois ensina, vai ficar com... Que não é a que eu ganhei de presente. Eu ganhei do Ash. Cara, eu não tô acreditando nisso. Sério, é tudo um sonho, né? Me fala que tudo... Não, aqui, tudo ó. Ai! Ô, você tá louco? Tá batendo aí. Ih, começou a chover. Vamos lá pra vila. É bom que a gente, sei lá, a gente conversa melhor por lá. Cara, deixa eu soltar meu Pikachu, né? Porque ele nunca pode ficar na Pokébola. Fica, Pikachu, pronto. Caraca. Ué. Passou a chuva. Deve ser chuva de verão. Sempre tá rolando essas chuvas por aqui. Mas, caraca, eu não tô acreditando ainda que você vai ser meu grande treinador. Meu Deus. Eu não tô acreditando que você vai... Olha só, tem muito Pokémon aqui, mas eu não sei que Pokémon eu capturo com essa Pokébola também. Tá, você vai me ajudar em tudo isso, não é? Você vai montar um time... Você procurar Pokémons mais fracos. Tipo esse daqui, ó. Tá vendo esse bicho aqui, ó? Eu quero Pokémon que quando eu capture um Pokémon seja o Pokémon que atrai, entendeu? Que eu fique com vontade de capturar ele. Eu não tenho vontade de capturar aquele Pokémon. Eu quero capturar Pokémons fortes, porque eu quero ser um super guerreiro Pokémon, entendeu? Ah, mas você tem que começar pelo básico, os mais fracos, aí vai subir para mais ou menos e depois mais alto. Eu tenho que enfrentar pokémons fracos para me treinar meu pokémon. Exatamente. Um pokémon fraco que não tem ataque nenhum, que não machuca o meu Pikachu, é o Magikarp, não é? O Magikarp acho que ele... Tem o Magikarp, tem os pokémons assim de sabe, né, das florestas, isso. Então... Tipo Butterfly, não machuca muito. Então vamos fazer assim, você quer dormir lá na vila, junto comigo? Hein? Bora, eu tô precisando de um lugar pra dormir, sabe? Eu então, tô, vamos fazer o seguinte... campeonato aí. Você vai pro campeonato? Tô precisando. Mas você não tinha se aposentado? No campeonato. Tô... Então tô a sua aposentadoria só foi uma farsa. É, mais ou menos. Você ficou treinando, né? Tem que voltar com tudo, né? É claro. Tá, então vamos lá pra minha casa. Esse banho aqui. Tô velho. Tá, então vamos lá pra casa e a gente dorme e amanhã você me ajuda a treinar meu Pikachu, fechou? Fechou. Então vamos lá. Caraca, eu não tô acreditando ainda que o Ash vai ser o meu treinador Pokémon. Que da hora, eu queria muito contar isso pro meu pai, só que ele nunca aparece por aqui, nem minha mãe, sabe? Ele sempre não tá trabalhando muito, aí acaba que nunca aparece. Ai, ai, mas vamos lá, minha casa é logo ali na frente.